mas será que esse é luto? Nós só viemos até aqui por uma causa justa, não foi? O que nós estamos fazendo aqui? E agora nós... Os humanos e os robôs estão se aproximando. Este é o primeiro sinal. E se por acaso um robô tivesse uma inteligência artificial avançada demais, o que aconteceria? Você não passa de uma máquina mortífera! Seja ele robô ou o que quer que seja, com certeza ele está possuído por um demônio. Muito você, papai. Por causa disso tudo que eu disse, eu sei que o Tobio me odiava. Quando o dilúvio voltar, os escolhidos por Deus serão os humanos ou serão os robôs? Estava tocando uma música muito linda. Mas é claro que eu entendo, eu sei o quanto o senhor estava triste. Vamos começar juntos a criação do nosso novo mundo. E é isso que dará a luz ao maior robô da Terra. Eu tenho uma pergunta. Sabe me dizer se o ódio dos humanos some, mesmo que eu tente de todas as maneiras apagar? Luto! Eu também não sei. Por que essas coisas escorrem dos olhos? Eu não entendo.